Bom dia, bem-vindo ao canal 10 Brasil e agradecemos a sua presença. E vamos à palavra de fé, que é propriamente uma palavra que nós vamos falar sobre a fogueira junina. Uns falam fogueira de São João, outros de Santo Antônio, outros de São Pedro, mas eu quero dizer uma coisa e alertar a igreja. Participar de uma cultura pagã, celebrando um santo popular como se fosse um Deus? Se sua resposta for sim, logo você está desagradando a Deus. Pois o próprio Senhor Jesus assim respondeu a Satanás em Mateus 4,10. Então Jesus lhe ordenou: vai-te, Satanás, pois está escrito: ao Senhor teu Deus adorará e só ele prestará culto. Não te inclinarás diante dos seus deuses. Nós não podemos inclinar de vários deuses. Nem servirás, nem farás conforme as suas obras. Antes, os destruirá totalmente. Eu quero dizer que nós, como cristãos, nós não devemos participar dessas coisas juninas, porque não tem nada a ver com as nossas vidas. Não tem nada a ver com o cristão. As comidas típicas durante as festas juninas, não devemos fazer isso, porque são consagradas a outros deuses, né? Deuses que eu falo com letra pequena, letra minúscula. Então, são destinados analisando, né, na consciência, está correto. Acender a fogueira para celebrar uma festa destinada a deuses pagãos. Então, não é a nossa função, nós somos cristãos. Enquanto as comidas típicas de festas juninas, eu, por exemplo, acendo fogueira hoje, mas para poder fazer uma canjica, uma pamonha, um milho cozido, né? Então, um bolinho de milho, aí sim. Mas não devemos participar dessas festas juninas. Festas juninas são festas pagãs. E nós somos cristãos. E o cristão não pode participar disso, né? Antes que as coisas que os gentios sacrificavam, sacrificavam a demônios e não a Deus. E não quero que sejamos participantes com o demônio. Todos nós não queremos ter participação nas coisas do demônio. Lá em 1 Coríntios 10:20 diz isso: não podeis beber o cálice do Senhor e não podeis ser participantes da mesa do Senhor e da mesa do demônio. Ou uma coisa ou outra. Então, quando fala sobre essas festas de balões, fogos de São João, é pecado? Para nós é. Para nós que somos cristãos, nós não devemos participar disso. A Bíblia fala assim que todas as coisas são lícitas, mas nem todas convêm. Todas as coisas me são lícitas, mas eu não me deixarei dominar por nenhuma, e muito menos por festa junina. Então eu gostaria de deixar isso bem claro para a igreja, para que nós tomemos muito cuidado de não participar dessas coisas de deuses, praticando para deuses, esses deuses com letra pequena. Porque, na verdade, está contribuindo com as coisas demoníacas. O primeiro, como costume de dizer, examine sua consciência e pergunte se está correto. Nós devemos examinar corretamente. Existem coisas que fazemos errado, sem ter consciência disso. Outrora, ou seja, antes, quando éramos pecadores, vivíamos sujeitos às paixões do mundo. E esse negócio de acender fogueira e festa junina é paixões do mundo. Faziam por não conhecer a verdade sobre o mundo. Ou seja, se tem receio de fazer alguma coisa que possa desagradar a Deus, e isso desagrada, nós temos que adorar o Senhor Jesus. Hoje nós somos morados do Espírito Santo de Deus, então devemos adorar o Senhor Jesus. Olha, eu quero dizer uma coisa sobre festa. Durante as festas juninas, se faz muita pergunta, né? Posso acender uma fogueira e comer comida típica de São João? Claro que não, porque elas estão consagradas a demônios, a inimigos. Então nós não devemos participar disso. O cristão não deve participar dessas coisas, sabe? Participar de uma cultura pagã é muito perigoso, né? Porque nós estamos fazendo essas pessoas, esses demônios como deuses, né? Então não devemos. Eu quero dizer também, primeiro, como costume de dizer, examine a nossa consciência. Devemos examinar a nossa consciência
e não participar dessas coisas, essas quadrilhas juninas, não devemos. A quadrilha brasileira tem seu nome de origem francesa, de uma dança de salão, chamada, eu acho que quadrille, me parece. E veio para o Brasil, e aqui o povo quer praticar isso. Isso é muito longo, então nós temos que falar isso várias vezes, por várias vezes nós devemos falar sobre isso. Numa só pregação, numa só gravação, não conseguimos falar tudo. Mas nós, como cristãos, devemos permanecer como cristãos e não como seguidores de deuses de letra pequena, de imagem e cultura, e nem acender fogo e fogueira. Acendemos fogo, fogueira, é para assar uma carne, um milho cozido, fazer um caldo. Aí sim, aí o cristão está agindo corretamente. Balões e fogos de artifício, festa junina, não faz parte do nosso meio. Os balões, durante o São João, está relacionado à fogueira e à beleza dos seus visuais. Apenas isso. Mas muitos faz com que as pessoas devem fazer a prática como cristão. E não, isso não é prática do cristão. Os balões é uma prática ilegal e proibida por lei aqui no Brasil. Imagina só, se é assim para Deus também, nós devemos ter muito cuidado para falar sobre isso e também para fazer essa prática. Eu quero agradecer a todos, que Deus abençoe e que numa próxima eu vou dar continuidade a esse estudo dessas festas juninas para que nós sejamos realmente e ficamos realmente firmes na palavra e obedecemos a palavra do Senhor. Amém? Que a graça de Deus Pai, o amor de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo esteja com todos, agora e sempre. Um bom dia e um bom domingo para todos, em nome de Jesus. Amém e amém. Graças a Deus.